no one left to guide you home. Ainda não é game não, pô. Bora, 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 é agrupamento, bora. Bom por aqui, ó, por cá. Não, por aí não, por aí a gente vai tomar na cara, vamos. Reformação, retaguarda. Rapaz, não me dá headshot. E você a posição da galera. Tem quanto? Todo mundo junto lá? Se liga, olha a pegada. Se liga aí, pai. Se liga aí, E aí? Retaguarda. Ó, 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 hop, hop, hop. Sniper aqui, Fernando. Tem sniper aqui? Tem, tem aqui. Porra, não dá pra passar não. Aqui na frente. Peraí que se eu cair aqui, velho. Ai, caralho. Cadê? É. Não, volta, volta com as meninas lá. Você volta com as meninas. Deixa lá. Fernando. Fernando.